E assim será o episódio de hoje. Teremos casos clínicos reais e a opção do melhor alimento para cada um. Só um pouquinho, só um pouquinho. Ela tá pegando os ingredientes da bancada do vizinho. Pode isso, produção? Olha quem tá queimando frigideira hoje, ó. Eu estou caramelizando, tá? Isso aqui é cúrcuma. Nossa vencedora de hoje, a doutora Isabela. Bom, até que enfim, né? Bem-vindos de volta, você é o Chefe Médicos, mas... Ué, cadê a nossa cozinha? Vem que hoje tem um desafio daqueles para os nossos participantes. Nós temos sido muito bonzinhos com esses participantes. Então hoje eles verão com quantos ingredientes se faz uma boa receita. E durante o programa ainda teremos um super desafio. E o desafio começa aqui. Nós é que vamos fazer as compras para os participantes. A gente não tem a menor ideia para quem que a gente está comprando. E eles vão ter que usar os itens que a gente vai colocar na sacola. Vai ser de uso obrigatório. Eu peguei até aqui uma raiz forte, não sei se eles vão conseguir usar, né? Mas vamos colocar. O mel também, estou usando o mel, vou colocar na sacola também. Eles vão ter que usar obrigatoriamente esses itens. Pois bem, aproveitando a variedade que eu encontro aqui no armazém da família, eu vou aproveitar os preços acessíveis, sabendo que o médico que pegar a minha compra terá que usar todos os ingredientes, mas com muita criatividade. Hora de passar as compras e voltar correndo para a nossa cozinha para ver o que os nossos participantes vão aprontar. Eles não têm ideia do que vai acontecer hoje. Gente, eles vão ter que cozinhar sem calor. Eu, com muito carinho, já coloquei as sacolas nas bancadas de forma totalmente aleatória. E agora eu convido os nossos participantes a entrarem na nossa cozinha. Sejam bem-vindos, doutora Débora, doutora Isabela, doutor Douglas e doutor Diogo. Queridos, hoje a escolha da bancada é livre, tá bom? Sintam-se à vontade, cada um tome a sua bancada conforme preferir. Vocês já observaram, em cima de cada uma delas tem uma sacola. Primeira orientação, não abram ainda essa sacola, tá bom? Vamos lá. Então, colegas, hoje vocês precisam surpreender nossos chefes inspirados na culinária do mundo. Usem todos os seus sentidos e utilizem tudo que tem dentro da sacola, que vocês serão avaliados a partir disso. A imaginação não tem limites, mas o tempo tem. Então vocês terão 30 minutos para entregar seu melhor prato. Pessoal, bem importante, os ingredientes da sacola são obrigatórios, mas vocês podem também complementar com a feirinha ali, o mercadinho, ok? Ah, e mais importante ainda, hoje tá proibido a cocção com calor, então nada de fogão, micro-ondas, air fry, nada, ok? Tudo a frio. Sensacional nós trazermos no momento essa cocção a frio, né? Mas espera aí, muita criatividade.
cores, criatividade, textura. Desde o primeiro episódio estou falando isso. E sabe que eu tô encantado que hoje não vai ter panela queimada, né? Mas tá tudo certo. Mas tô sentindo falta. Só nós dois como jurados hoje? Colimar, fala pra mim. Claro que não, né, Pio? Obviamente que hoje temos uma convidada pra lá de especial. Ela, que já é muito conhecida, já participou como jurada de outros realities, como Você é o Chefe Celebridades, Domando Fogo, e hoje temos a alegria de tê-la aqui no Você é o Chefe Médicos. Seja bem-vinda à nossa cozinha, chefe Lívia Santin. Muito bom estar aqui com vocês. Trouxe novidades. Doutora Isabela tem uma vantagem hoje, então passei no Armazém da Família e trouxe um ingrediente especial. O ingrediente especial da doutora é o cream cheese. Mas não é só isso. Posso retirar o ingrediente também da doutora. Como é uma vantagem, eu vou tirar o ingrediente mais difícil que ela tem na sacola dela, a raiz forte. Orientações passadas, então a partir de agora é prova valendo. Reforçando, 30 minutos, o reloginho já tá na tela. Boa sorte a todos. Foi! Não sei o que eu vou fazer com isso. Eu vou comer o abacaxi, já que eu não sei o que vou fazer. Põe a saladinha aqui no outro, pica um tomate, joga a granola aí em cima e acabou. Um bowl? Um bowl. Quer ajudar o coleguinha aí. Chefe, eu tô observando o Dr. Douglas assim, no ar, sabe que ele já entendeu que o pepino é pra cortar, né, mas... É um bom sinal, né? É um bom sinal. Agora sim, eu ficaria encantado em receber um atum fresco, eu faço um evento com um atum fresco desse. Que resposta, hein, doutor? Você já imaginou o que você pode fazer com esse atum? Eu troco contigo um atum por um pedaço de anjo. Que pensalinho. Eu imaginei, não. Mas então imagine o seu anjo e aí use o seu atum da melhor maneira possível. E o legal é que ele vai comendo no mangás o tempo inteiro, né? Ele não todos passa os fome. Preparos. Chefe, olha só. Olha a criatividade que a doutora tá buscando aqui. Conta pra nós um pouquinho. Tô pensando em fazer um tartar de sardinha diferente. Opa. Ó o termômetro aqui, ó. Você gosta de sardinha? Adoro. Ah, isso é bom. Isso adoro. Já é 50%, né? 50%, porque tem gente que não pode nem olhar a latinha. Não, abrir, eu gosto então bastante. E vamos explicar aqui pros telespectadores que tartar é algo cru, certo? Sim, é cru, sim. Geralmente com carne, né, que nós fazemos, ou então um salmãozinho, né? Mas eu vou fazer com sardinha hoje, aproveitar meu cream cheese também. E assim, de repente, essa releitura portuguesa, onde traz uma raiz. Exato. Vai lá, hein? Pode deixar. Ah, gostei. Doutor Diogo, conta pra nós, hein? Até agora não decidi o que eu tô fazendo. Uma bela proteína. Isso aí. Vamos buscar um belo preparo. Não, eu fui foi beneficiado. Pedaço de pão, ó. Acidez. Olha só. Tem informação, hein? Tem bastante. Olha, por mais que você não use a cocção a quente, você tem muitas opções aqui. Dá pra criar uma coisa bem legal, hein? O problema é que eu não tenho na cabeça ainda, mas eu tô... Nossa, um prato típico curitibano? Vamos lá. É verdade, é verdade. O que você pensou em fazer, doutora? Eu vou fazer um wrap com alface. E daí eu vou colocar o peixe, o pepino, cenoura, a manga e o abacaxi. Vou fazer um molho, se der tempo.
Tem que dar. Não, vai dar sim. Dá sim. E vou ver o que eu vou fazer com isso. Olha, uma coisa meio tropical. É, vai ser um wrap tropical, que ele é o prato e a sobremesa no mesmo. Releitura! Dois em um. Uma bela releitura, você opa! Você pede um e leva dois. Tô entendeu? Acreditando, né? Hein? Porque o agridoce, ele tem essa história onde você pode pegar. Lembrando que você tem uma manga doce, mas você tem um abacaxi, você vai neutralizar sabores, valorize. Sim, eu espero. Enquanto a prova tá rolando, tem um convite para te fazer. Bora para nossa conversa saudável de hoje? Vamos lá. Hã? Vem. Muito mais do que levar entretenimento para você de casa, a gente tem a nobre missão de levar informação para que você tenha, claro, muito mais saúde, disposição, qualidade de vida através dos alimentos. Uma verdadeira jornada saudável que nós embarcamos, não é, Pupu? E a gente quer que todo mundo embarque nessa junto com a gente. Afinal, uma alimentação balanceada é fundamental para a gente ter mais saúde, não é? Sim, se veja, a nossa jornada, nós começamos com poucos, hoje somos muitos. E nós estamos trazendo as ideias a você que está nos vendo, como é importante cuidar da saúde da forma mais básica que existe, que é o alimento. O alimento é a base da de tudo, saúde. Da saúde, da vida. Isso. É aquele velho ditado e nunca fez tanto sentido. A saúde começa assim pela boca. Perfeito. Não em é? Casa, com a família. Então é isso que nós queremos trazer a vocês. Que alimentar-se bem é incluir alimentos. É colocar, não tirar. Isso deixa a pessoa mais confortável para experimentar novos gostos, novos nutrientes, novos legumes, verduras. E isso está dando certo. Ou seja, uma alimentação saudável e também descomplicada, que a gente está percebendo ao longo dessa jornada que não é tão difícil assim comer bem, né? Sim, e veja, aqui os próprios participantes, os nossos queridos médicos estão aqui, eles chegaram aqui sem cozinhar nada e hoje já estão progredindo. Verdade. Já estamos acertando, estamos... principalmente inspirando as pessoas em casa. E a gente espera que você em casa também inspire-se e comece a fazer. Traga sua família, seus amigos, cozinhe juntos, tragam alimentos novos. Porque comida também é isso, é confraternização, é esse momento que a gente socializa. Agora, para a gente estimular cada vez mais pessoas, eu quero as dicas do Dr. Francisco Pupo, a dica do especialista. Quais orientações que a gente pode seguir? As principais indicações para uma boa saúde são simples. Primeiro, movimente-se, tenha uma vida ativa, coma um pouco menos e procure alimentos na sua forma mais natural, principalmente os legumes, as verduras, os alimentos integrais. Busque uma conexão positiva, ou seja, valorize os amigos, a família, diminua o estresse. Isso tudo é a equação da saúde. Você constrói a sua saúde. O coração agradece. Com certeza. E quem está dizendo é ele, ó, cardiologista, viu? Valeu, Pupo. Agora é o seguinte, vamos lá para cima, voltar para a cozinha, que a prova ó, tá pegando fogo. Quer dizer, hoje? Hoje não tem fogo, não tá pegando fogo. Vamos ver como é que aquele povo tá se virando lá, vai. Isa, você acha que tamanho de atum que eu corto desse tamanho aqui tá bom? Tá. É menor? Tá bom. Desse tamanho é bom? Aham. Tipo um ceviche, né? Você vai fazer? Eu não sei o que é isso, mas eu vou fazer um ceviche. Ceviche? Você não sabe? Peixe cru marinado no limão. Ah, é? Uhum. Pronto, eu vou fazer um ceviche. Um ceviche, eu vou fazer um ceviche. Estamos na metade do preparo, hein? Bora lá! E aí, meninas?
que foi ali nesse olhar, assim, em cada bancada? Conte pra mim. Então, um pouquinho confuso, né? Tem muita informação e aí uma mistura. Não sei, tô confusa. Vai ser uma coisa exótica, acho que vai... Ah, eu tô otimista. Eu acho que, como é tudo cru, acho difícil eles errarem, né? Porque eles não vão cozinhar, vai só misturar tudo lá. Acho que vai sair coisinha legal. Sensacional, olha lá. Exótico, não tem como eles errarem, mas sim, essa cozinha Garde Manger, que a gente chama, que é a cozinha fria, ela abre um leque gigante, mas precisa muito a criatividade. Imagine nós trabalharmos com entradinhas, couvert, né? Início de serviço aí numa bela base de biscoito de arroz. E aí pode criar uma série de pastas, de enfim, né? Ali, né? O importante é a crocância. Eu gosto de tudo bem colorido no prato, isso, né? É verdade. E falando nisso, eu tenho uma receitinha que eu fiz com lombinho de porco da Frigo Novo, que... Nossa, ficou muito bom. Vou ensinar a pessoa de casa, então vem comigo. Olá, tudo bem com você? Eu sou a chefe Iracema Bertocco e hoje eu vou te ensinar uma farofa saudável feita com lombinho de porco. Isso mesmo, é uma proteína de qualidade e o lombo que a gente está usando aqui é da Frigo Novak, né? Ó, tá vendo que carne mais linda essa aqui, ó? É super nutritiva. Para essa receita, a gente vai usar cebola, abacaxi, maçã verde, vamos colocar cenoura, abobrinha, alho poró, cúrcuma, a farinha que eu estou usando, a farinha de mandioca flocada e também vamos finalizar com algumas castanhas e a salsinha. Com esses ingredientes, a farofa vai ficar úmida, deliciosa e nutritiva. Vou colocar azeite, que é uma gordura super saudável, acrescentar a cebola para dourar e depois eu vou entrar com o lombinho. A cebola começou a dourar, não precisa dourar muito, porque ela vai continuar dourando com a carne. Eu vou espalhar a carne aqui, o lombinho, vocês viram que eu cortei em pedacinhos para fazer bem rápido. E nesse primeiro momento, eu não vou mexer, ela começa a soltar água. Eu quero que ele comece a dourar para selar, daí depois que eu vou mexer, tá? Então, não se preocupe que não vai queimar. Ó, agora eu já percebi que ela começou a querer dourar de um lado. Ó, tá vendo? Tem lugar que já tá dourando aqui. Eu posso dar uma mexidinha e paro de novo. Não vou ficar mexendo assim pra ela soltar água. Deixa ela quietinha lá. Vem cá ver, ó. Tá ficando douradinha aqui, ó. Olha aqui, ó. Ó. Tá vendo? É isso que eu quero, ó. Esse sabor aqui, ó. Agora eu já posso colocar pimenta. Pimenta do reino. Um pouquinho de cúrcuma ou açafrão da terra, é a mesma coisa. Agora sim, eu posso colocar um salzinho, que ela não vai soltar mais água. E vou colocar o alho poró, ó. Agora ao mesmo tempo a cenoura e a abobrinha. Não vou acrescentar água, tá? Só com o calor do fogo, porque eu quero esse legume cozido mais al dente. É só ir mexendo assim, ó, que ele vai ficar muito mais saboroso. Colocar água, estraga tudo aqui, hein? Agora, a hora de colocar o abacaxi. Lombo e abacaxi. Eu acho que é uma dupla assim que tem tudo a ver. Agora, vou colocar a maçã bem no final, porque eu não quero ela cozida. Maçã verde, que vai dar crocância. Vou acertar mais um pouquinho de sal. Eu escolhi aqui a farinha de mandioca biju, que eu acho que ela fica mais gostosa. Mas pode ser a farinha de milho também. E não vou colocar muita farinha, porque eu quero uma farofa úmida. Ó, tá vendo que não é muita farinha? Agora eu finalizo com mais azeite de oliva. Agora, o verdinho lá, da salsinha. E tá pronto, gente. Vocês não têm ideia de como que isso fica gostoso. Agora que ficou pronto, vamos montar e fazer um prato bem bonito, né?
E vamos finalizar com as castanhas cortadinhas. Olha que colorido. Ó, que beleza. Saudável. Quem disse que comida saudável não pode ser gostosa? Aqui a prova, ó. Isso, isso e isso. Na minha caminha aqui dentro. Tá. Atenção, participantes! Restam menos de 10 minutos para o fim da prova. E tô vendo aqui, tem participante que parece que já está finalizando, já está partindo pro empratamento. É isso mesmo, doutora Débora? Então, né? Ah. Se vai ficar bom já é outra história, né, meu amigo? Mas a chefe acabou de falar para você ali, experimenta, mas experimenta. Mas eu experimentei. Não, porque tá gostoso. Ah, então não tem erro. Hã? Vai ganhar mais esse episódio? A gente nunca sabe, não. Pelo sorriso no rosto dela, olha como tá confiante essa mulher hoje. Ela tá assim, ó, já ganhei, já ganhei. Tô chorindo. Como é que foi cozinhar com essa experiência de não utilizar o calor, o fogo? Então, é mais difícil, né? Sério? Eu acho. E eu achei que seria mais fácil. Eu não sei. Você tá fazendo um molhinho de manga pra finalizar? Porque sou obrigada, tá? Ingrediente obrigatório. E olha como tá bonito o prato dela, bem refrescante. É, perfeito agora pro verão, pro pra calor. Hoje tá super bom, né? Rapaz, e aí, o que você tá fazendo? Fazendo uma carne de onça. Essa é a carne de onça e aqui, o que você fez? Aqui um carpaccio com molho de maracujá. E daí, eu vou, já experimentou? Tá gostoso? Olha, eu experimentei. Mas vem cá, o seu molho vai com esse monte de semente, não tem problema? Será que vocês vão gostar? Eu acho que sim, né? Mas gostei, criatividade, isso conta muito ponto, hein? E me conta, arriscou fazer uma sobremesa? Ainda não. Não, vai dar tempo, será? Acho que vai. Corre, corre, cuidado, você vai surpreender todo mundo, hein? Vai na minha, pega essa dica. Boa sorte, doutora. O que é isso aqui? Atum. Diz que eu fiz um ceviche. Diz que eu fiz, nem ele sabe o que ele fez direito. É ou não é um ceviche? É um ceviche, é um ceviche. Eu gosto de ceviche. Agora, o seu ceviche, se eu comeria... Lógico que comeria, você vai ver. Com esse aspecto... Não, tá ótimo. Tá muito bonito. Bom, chefes que lutem. As pessoas perguntam, você come lá no reality? Não, eu deixo tudo pros chefes. Eles que lutem. Boa sorte, doutor. Foi o tempo de eu passar pelas bancadas e, ó, voou, meu povo. Restam menos de 4 minutos pro término da prova. Quem não tá empratando ainda, bora começar esse empratamento. Já tá acabando, eles estão empratando. Ó, não sei que prato que eles escolheram, mas com tanta nossa bonita aqui, ó, tem que deixar o prato, além de gostoso, lindo, né? Então, dica para vocês de casa também. Sempre escolhe o prato mais bonitinho para deixar a comida com cara de mais gostosa, tá? Eu não sei para vocês, mas para mim foram os 30 minutos mais rápidos até aqui. Contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mãozinhas para cima, Isabela. Bora para aquele momento doce, mas sem açúcar, do nosso programa. Se liga nessa receita deliciosa. Olá, tudo bem? Sou a Cristiane Amani, nutricionista da Lousucar, e acreditamos que podemos ajudar as pessoas a construir uma vida mais saudável. O mês de outubro é o mês de prevenção e conscientização do câncer de mama, e a Lousucar, ela apoia essa causa. E a receita de hoje, a cor simboliza esta causa, que é o Petit Suisse de frutas vermelhas zero açúcar. Você vai adorar, é uma delícia! Vamos lá? Para essa receita, nós iremos utilizar o tanto quanto leite condensado low sugar zero açúcar, 200 ml de água, uma embalagem de iogurte desnatado, duas embalagens de creme de leite light, uma embalagem de gelatina low sugar zero açúcar sabor morango, a água e a gelatina incolor. Vamos precisar da água, do pó para o preparo de leite condensado. Ele é zero açúcar, super versátil. Você pode fazer todas as sobremesas substituindo o leite condensado tradicional. Nós vamos fazer
com esse leite condensado Petit Suisse, é só colocar no liquidificador. Agora o iogurte. E o creme de leite light. É só bater até homogeneizar. Vamos preparar as gelatinas. É só adicionar a gelatina incolor na água e a gelatina low açúcar com estévia, que é zero açúcar, sabor morango. É só misturar e levar ao micro-ondas. Para finalizar, é só adicionar as gelatinas e bater até homogeneizar. Agora nós vamos porcionar. Olha que delícia! Para a calda nós vamos utilizar o adoçante culinária meia xícara de chá, 100 gramas de amora congelada, 50 ml, que é 1/4 de xícara de água, 200 gramas de morango picados, 1 colher de sopa de amido de milho, 100 gramas de mirtilo. Vamos preparar a calda. Em primeiro lugar, vamos colocar a água no amido de milho, misturar até dissolver e é só colocar o morango, o adoçante culinária é só mexer por aproximadamente 10 minutos. Vamos colocar a amora, o mirtilo e agora o amido de milho e mexer por aproximadamente 5 minutos. A calda chegou na consistência, olha o brilho dela, olha a consistência da calda, que linda. É só desligar e levar para a geladeira. Para finalizar o petit suisse, vamos colocar a calda. Olha que maravilhosa, olha a consistência dela. Finalizamos a receita do petit suisse zero açúcar. Espero que vocês tenham gostado. Ela é uma sobremesa deliciosa e prática. Low açúcar, por uma vida doce sem açúcar. Bom, antes das avaliações dos chefs, eu quero saber aqui do nosso tutor, Dr. Francisco Pupo, do ponto de vista médico. O que você achou aí da elaboração dos pratos que tivemos hoje? Então, a culinária crua é utilizada no mundo inteiro, pelas diversas culturas. Geralmente, os alimentos são naturais, não tem ultraprocessados e são muito saudáveis. O que tem que tomar cuidado é com a higiene, para não trazer uma intoxicação alimentar. Ou seja, tendo os devidos cuidados, são pratos, alimentos que fazem bem para o coração e para a saúde. Sim, fazem bem, são muito saborosos. Maravilha. Agora é o seguinte, ó, vamos conferir como está o nosso placar até agora, hein? Na liderança, a doutora Débora com 38,6. Na cola dela, a doutora Isabela com 37,9. E empatados, doutor Diogo e doutor Douglas, ambos com 36,2. Então vamos lá, hora de provar os pratos. Doutor Douglas, pode trazer o seu prato. Uma porcelana linda que a gente tinha à disposição. Faz muita diferença, hein? Burrice, né? Aí, ó. É isso, ó. A ideia era essa, ó. Porque daqui tem o equilíbrio. Não, você coloca o gelo embaixo isso, e resolve o problema de temperatura. Preguiça de vir de lá pra pegar. Não, mas era pra colocar o gelo aqui. Eu não achei gelo embaixo. Então, vai lá. Conta lá. Teu prato. A minha sacola tinha atum. Os ingredientes obrigatórios, né? Atum, cebola, pepino e azeite. Aí eu peguei um monte de dica ali, e a granola. E daí peguei um monte de dica ali para chegar nesse ceviche. Eu pensei em colocar também, adicionar, né, a cenoura, que é um pouquinho adocicada e dá um pouquinho de crocância. E o pepino, ele também in natura. Temperei com limão, sal, pimenta e um pouco de gengibre no atum. Gostei do toque do gengibre, é gostoso. Na verdade, estou mais interessada aqui no atum. Não vou dizer por quê, porque para mim, conserva, a gente já conhece o sabor da conserva. Queria saber o sabor que você deu no atum.
traz esse frescor que a gente está buscando. É o ceviche, ele vai fazer e vai buscar isso, essa acidez. Está com um resultado bem bacana. Doutora Isabela, pode trazer seu prato? Eu fiz uma salada tropical, então, com um recipiente já utilizando o repolho roxo. E o meu ingrediente era a sardinha com os ovos de codorna, que eu precisava utilizar. Então, eu fiz um tartar de sardinha com ovo de codorna. Utilizei um pouco do cream cheese, que eu tive de vantagem. Fiz um vinagrete com manga, até para temperar um pouco a salada. E deu um tempinho, acabei fazendo um iogurte de morango com mel, usando um pouco também de iogurte e o cream cheese. A gente olhando assim, é também saboroso. Talvez caprichar um pouquinho mais nos cortes, né? Ah, tá. Um pouquinho menorzinho o tomate e tal, que fica até... dá diferença até na textura que a gente coloca na boca. Minha sugestão só, o corte do abacate, pra ele encaixar melhor, que ele ficou destoando ali. Tá muito grande, tá maior do que o que você fez aqui, seria a sardinha. E lógico, a Ira já fez a observação dela, né? Mas é... isso, mas essa composição está muito boa, parabéns. Tá bom, obrigada. Gostaria de estar chamando o doutor Diogo. Tradicional prato curitibano, que é carne de onça. E cebola também tinha no prato, né? E daí, para não misturar o maracujá junto com a carne de onça, eu preferi fazer, além da carne de onça, um carpaccio com um molho de maracujá, azeite, o próprio gengibre, né? O gengibre em menor quantidade, aqui eu até coloquei, concentrei mais. E aqui a ideia é para comer com um pouquinho da pimenta. A carne de onça tá uma delícia, o sabor do carpaccio também. Tá evoluindo bastante. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Parabéns por não ter queimado nenhuma panela no episódio. Se eu queimasse aqui, não tinha jeito. Fique embora. Obrigado. Gostei também. Parabéns. Doutora Débora, pode trazer o seu prato. Tô preocupada? Eu não como glúten, porque eu sou celíaca, então eu costumo fazer isso em casa com alface. Então fiz aqui, como se fosse um wrap, né? Só que daí não tem o pão, é o alface. Dentro o peixe foi feito com abacaxi e limão e um pouco de pimenta. Aí eu coloquei cenoura para ela ficar uma textura mais durinha, né? Para ter uma textura diferente do peixe. Ela tá com capim-limão e um pouquinho de azeite, que azeite também ali tem obrigatório. Aí coloquei o abacaxi tá só o abacaxi, sem nenhum outro preparo, só cortado. E coloquei um pepino também temperadinho. Aí aqui no molho tá a manga, que eu fiz um suco. Um pouco dos dois tipos de limão que a gente tinha, porque um é menos ácido, o outro um pouquinho mais, para equilibrar um pouco o dulçor da manga. Coloquei mel e umas pimentas, porque eu quando eu faço isso, eu gosto que seja ardido, assim, né? Então eu fiz um ardido. Vamos ver se vocês gostam. Leite de coco, tá? Tá aqui. Um molhinho. Um molho. Sensacional. Fui buscar o peixe no meio da trouxinha ali para entender mesmo se houve a preocupação desse tempero e ele apareceu e permaneceu. A hora que acontece isso, eu acho muito agradável. Eu falo, a alface faz a gente perder aqui a mão do chá e tudo mais, mas a proposta está excelente com o que você tinha de material, está muito bom, parabéns, gostei. Bom. O peixe está aqui presente e todos os ingredientes combinaram super bem. Parabéns, doutora. Aquele momento tão esperado onde, sim, nós estamos aqui para julgar, mas trazer também um momento que eu tenho que elogiar
os doutores nesse episódio. Fantástico! Resultados maravilhosos. Ó, nós vamos bater palmas para vocês. Parabéns! Trazendo as notas de hoje, a nota mais baixa de hoje, 8.4. Uau, hein? Sensacional! Não menos importante, doutor Douglas. Porra! E o terceiro lugar também trouxe um prato delicioso, mas a gente tem que colocar nessa escala, né? Com a nota 8.7, doutora Isabela. Então, para o primeiro e segundo colocado, nós tivemos 2 décimos de diferença. O primeiro colocado ficou com 9.6 e o segundo com 9.4. Esses 2 décimos foram, assim, detalhes mínimos que a gente teve que avaliar. Gostaria de chamar nosso primeiro, a primeira colocada, né, de hoje. Doutora Débora foi a vencedora desse episódio. Finalmente, produção! Ó. Parabéns. Parabéns, John. Vamos fazer a entrega então para ela desta cobiçadíssima cesta com os produtos deliciosos da Fazenda Margarida. Tô merecendo. Você tava muito querendo essa cesta. Gente, eu nem faço mercado desde quando começou esse programa, só esperando ganhar a cesta. E não é só isso, tem mais, olha, uma sacola recheada. Adoro. Com os produtos. Adoro. Da Rampinelli. Esse, a bolachinha de arroz, é sensacional. Risoto tá garantido também. Final de semana tem. Merecido. Parabéns, Débora. Obrigada. E aí, você ainda lembra como é que é a entrevista da ganhadora? Hã? Ou perdeu a mão? Gente, a tristeza de que se a gente só perde é uma coisa realmente... Não, mas hoje você, ó, deu hoje, a volta, olha, por cima. Hoje, olha, ganhei com louvor. 9.6, né? Agora, vamos atrás de 10. Boa sorte, viu? Isso aí, parabéns. Obrigada. Por hoje. Aproveite lá todas, sim, ó, todas as suas cestas, seus presentes. Vou aproveitar, tá bom? Tudo. Semana que vem tem mais. Beijo, sim. Parabéns. Beijo. Então, mesmo sim. Aquele cream cheese não te ajudou? Ah, na sobremesa, né? Ah, você fez a sobremesa. Fiz. Aí, ó, seguiu a minha dica. Segui. Não deu certo. Deu foi boa. A dica foi boa. Semana que vem tem mais, né? É, tamo vamos, aí. Vamos fazer a lição de casa. Vamos virar ver esse aqui. Jogo, pegar a liderança desse placar. Bora. Boa sorte, viu? Obrigada. É nóis. Você também não acreditava em mim, hein? Olha aí, ó. Você quem tá dizendo isso, eu sempre acredito. Você falou em você, pra mim, você disse. Quarto lugar, 2 vezes, queimando panela. Bacana, estamos aí evoluindo, tentando aprender um pouquinho. Mas o mais legal é a produção do programa, começando a aprender alguma coisa de culinária, coisa que não fazia nada. Agora eu tô aí, ó. Tá legal. Na próxima temporada ele volta como tutor. É isso aí. Escreve é isso aí. O que eu tô dizendo. Parabéns. Abraço, obrigado. Sempre em quarto até agora. É que eu tô confortável nessa posição. Ele é um cara tradicional, ele não quer sair. Cara, você tem que sair da sua zona de conforto. Sim, mas é que assim, hoje não era pra cozinhar, era pra cortar, misturar os negócios lá, então não dava certo. Mas semana que vem, né? Hoje é o quê? O sexto episódio, tem 6 semanas que você tá dizendo, semana que vem. Eu tô dando emoção pro programa, deixar o povo achar. Você está fornecendo entretenimento, lógico, isso é fundamental, lógico. É importantíssimo. Não, né? Sabe? Semana que vem é diferente. Você tem mais 2 semanas? Não, é, pode esperar. Você corre, faz alguma coisa. Não, vai dar boa, vai dar boa, vai dar boa. Boa sorte. Atualizando o nosso placar após a prova de hoje. Continua na liderança a doutora Débora, agora com 48.2. Em segundo lugar, doutora Isabela, com 46.6. Em terceiro lugar, doutor Diogo, com 45.6. E em quarto lugar, mas sem perder a esperança, doutor Douglas, com 44.6. Diferente da semana passada, nessa, os nossos participantes surpreenderam com a média das notas altíssima, hein? As maiores até agora, eu diria. Mas calma, que o nosso desafio não terminou. Semana que vem tem mais. E o tema será superalimentos. O que será que vem pela frente, hein? Você descobre junto comigo à 1 da tarde aqui na RIC TV. Até sábado. La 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 la. La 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 la